Uma vez mais, La Luta Libre está de luto. É o luchador mini Raimundo Rodrigues, melhor conhecido como Piratita Morgan, faleceu à idade de 49 anos. Em redes sociais, El Luchador Espantito, hermano del gladiador mexicano, anunciou el falecimiento del Piratita Morgan aproximadamente às 2 de la tarde. El passado 6 de julho, El Luchador Mini foi internado em um hospital em Tlaxcala, aunque não se precisou la enfermedad que padecia. Este domingo se informou de seu falecimento. El Piratita Morgan foi ídolo em la época de los 90, em sua estância com a AAA, onde tuvo uma gran rivalidade com o Mascarita Sagrada, la qual le costó em 3 ocasiones la cabellera. El pequeno luchador também foi parte de WWE em la División Junior em 2007.